meus queridos, como é que vocês estão? Beleza? Galera, se vocês têm em mãos um projeto e desejam trazer ele para a realidade virtual, me chama nesse e-mail que está aparecendo logo abaixo do seu vídeo. E se você quiser ver conteúdos como esse pelo menos 3 vezes por semana, se inscreva aí no canal e não se esqueça de ativar o sino de notificações. Valeu?